Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 12, versículos 49 a 53. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Eu vim para lançar fogo sobre a terra e como gostaria que já estivesse aceso? Devo receber um batismo e como estou ansioso até que isso se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer a paz sobre a terra? Pelo contrário. Eu vos digo, vim trazer divisão, pois daqui em diante, numa família de cinco pessoas, três ficarão divididas contra duas e duas contra três. Ficarão divididos o pai contra o filho, o filho contra o pai, a mãe contra a filha, a filha contra a mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Caríssimo irmão, caríssima irmã, hoje é domingo, segundo domingo de agosto, dia dos pais para o Brasil inteiro, especialmente para Belém e para a Amazônia. A véspera da abertura do grande 17º Congresso Eucarístico Nacional, que começa amanhã na nossa cidade de Belém, Portal da Amazônia. Então todos nós somos convidados a participar deste congresso. Quem está conosco em Belém ou vai chegar e também as pessoas que mesmo distantes poderão acompanhar Através das transmissões das nossas televisões católicas. Nós hoje estamos vivendo também o domingo do Dia dos Pais. E esse Dia dos Pais, de repente, nós ouvimos um Evangelho em que Jesus diz que ele veio trazer divisão. Não é que ele programe a divisão, ele constata que a situação de uma pessoa que quer seguir a Nosso Senhor, efetivamente, muitas vezes, ele tem que ir contra até marcas da própria afetividade, porque passa na frente. Quer dizer então que eu não vou amar o meu pai, minha mãe, ao contrário, devo amá-los, mas ao mesmo tempo devo colocar Deus em primeiro lugar, ele passa na frente de todas as realidades. Mas o Evangelho que ouvimos é impressionante a força que tem na palavra de Jesus: Eu vim trazer fogo sobre a terra. Ele quer. Que o fogo do Evangelho se espalhe e vá para todos os lados. E nós precisamos ter essa experiência profunda da confiança na força da providência de Deus que faz com que a boa nova do Evangelho se espalhe por todas as partes. É palavra de vida eterna.